E aí, garoto, gostou do seu superpoder? Gostar é pouco, eu amei! Maravilha! Que tal você testar o poder do seu martelo? Ótima ideia! Vamos ver! Ai, agora eu estou frito! É melhor me esconder aqui na floresta! Que maravilha! Agora eu vou com tudo pegar o Zé do Caixão! Zé do Caixão, você vai me soltar? Ah, fica quieto! Seu irmão tá achando que pode vir aqui te salvar! Te achei! Não é possível! Galerinha, se vocês sabem pra onde ele foi, curte e comenta aqui, por favor! Obrigado!